E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, vamos dar uma olhada aqui nas atualizações, né, das chuvas no estado do Ceará. Hoje, dia 16 de abril de 2023. No dia 13 de abril de 2023, o mapa terminou assim, ó. Essa parte branca, meu Deus, quer dizer que foi informado que não teve chuva. Informaram, mas não teve chuva. Olha aqui a legenda aqui em cima. A maior chuva foi em Guanacés, Cascavel, litoral de Fortaleza, 27 milímetros. No dia 14 de 4 de 2023, foi assim, ó. Já teve chuva aqui acima de 50 milímetros. Né? Cascavel, litoral de Fortaleza, 87 milímetros, foi a maior chuva no dia 14. No dia 15 de 4 de 2023, o mapa terminou assim, ó. Chuvinha aqui acima de 50 milímetros na mesma região do dia 14, né? Que é a Beberibe, né? É, a região aqui, a maior chuva foi em Beberibe, litoral de Fortaleza, 56 milímetros. Você vê que realmente essa chuva, esses últimos três dias, foi toda nessa região aqui, ó. Né? Uma boa parte aqui. Agora vamos ver hoje, dia 16. No dia 16 do 4 de 2020, o mapa terminou assim, ó. Bastante chuva, né? Nem tanto, né? Acima de 25, né, até 50, que é esse azul aqui, foi o que mais prevaleceu, mas tudo bem. É, no dia 16 do 4 de 2021, olha só aqui, ó. Parecido. 16 do 4 de 2022, já foi mais fraco, né? A parte branca prevaleceu aqui. Agora vamos ver hoje, dia 16 do 4 de 2023, vamos lá. Aqui, chuvas máxima diária por município, dia 16 de 4 de 2023. Choveu em 162 dos 180 postos informados. Choveu em 89 dos 103 municípios informados. Vamos dar uma olhada aqui na hora da atualização. Olha só aqui, ó. Dados atualizados às 10 horas do dia 16 do 4 de 2023. Olha só, a gente sempre pega esse mesmo horário, né? De 10, 10 e 10, alguma coisa assim depois das 10, que é para ficar melhor. Aqui, ó, o mapa já está bem colorido, né? Olha só, chuvas acima de 50 milímetros em vários lugares. O mapa, a parte branca, veio pouco até agora. Que bom, apareceu um pouquinho aqui na região do Cariri, né? Mas choveu aqui, essa região está boa. Vamos dar uma olhada nas 10 maiores chuvas do estado. Nas 12 maiores chuvas, vamos lá. Posto Guaraciaba do Norte, no município de Guaraciaba do Norte, região de Ibiapaba, 95 milímetros. Essa região aqui, ó, vendo Guaraciaba do Norte, essa região aqui no mapa. É, Posto Peixe, município de Russa, região Jaguaribana, 80,6 milímetros. Essa região aqui, ó, Russa, tá vendo? Região aqui do mapa. É, Posto São Benedito, em São Benedito, região de Ibiapaba, já é nessa região mais para cá, ó. Ipu. É nessa região aqui. Né? Aí vamos aqui, ó. Sítio Chapadinha, em São Benedito, região de Ibiapaba, 85,4 milímetros. Município de Posto Russas, município de Russa, região Jaguaribana, 80,9 milímetros. Posto Morrinhos Novos, em Guaraciaba do Norte, região Ibiapaba, 55 milímetros. É, Posto Radar, Quixeramobim, município de Quixeramobim, Sertão Central e Amonze, 53 milímetros. Posto Boteiro, em Quiterianópolis, Sertão Central e Amonze, 52 milímetros. Sítio Tauá de Baixo, em Ibiapina, região de Ibiapaba, 51 milímetros. Borges, região em município de Jaguaruana, município de Jaguaribana, região de Jaguaribana, 51 milímetros. Posto Sítio Timbaúba, Macoré, em Russas, região de Jaguaribana, 45,3 milímetros. Posto Capim Grosso, em Russas, região de Jaguaribana, 43 milímetros. E essa foi as 12 maiores chuvas do estado. Vamos dar uma olhada aqui nas outras aqui, vocês vão, for nas suas regiões, você dá uma paradinha no vídeo aí, dá um pause, dá uma olhada e verifica a sua região. Como é que foi? Nós temos aqui, já tem uns dias que não chovia assim, né, meu Deus? Deu uma chuva boa, hoje tem previsão também de chuva.
Aqui, a menor chuva informada até o momento foi em Siúpe, São Gonçalo do Amarante, litoral do Pecém, 1 milímetro. Beleza? Vamos dar uma olhada aqui nos açudes rapidinho, só bem rapidinho para a gente ver aqui. Vamos lá. É, agora nós estamos só com 62 açudes sangrando. Baixou um, né? Até o presente momento, informado. Que pode ter algum também que não foi informado que baixou, né? É, nós estamos com 10 açudes com volume acima de 90%, que ainda não atingiu a cota de sangria. Né? E tem 35 açudes com volume inferior a 30%. Aumentou aqui, né? Vamos dar uma olhada aqui agora onde os açudes que estão sangrando. Vamos lá. Aqui, André, aqui é o mapa do Ceará, né? Vamos dar uma olhada aqui os que estão sangrando. Vamos lá. Os da região aqui continua, tá? Eu não sei, esse aqui era o que dava mais fraquinho, Jatobá, foi atualizado. É, aumentou a lâmina um pouquinho, parece que está a 4, 2014, vamos ver a ficha técnica dele aqui, ele sangra 2014, é 214. Se está na 214, o Jatobá, 214,4, agora está numa lâmina de 4 centímetros sangrando. Vamos ver aqui o Patu. O Patu é que era um que estava bem alto. Ó, 42 centímetros. Subiu também. Então a água nessa região aqui, subiu. O Banabuiú está aqui, ó. Ó o Banabuiú aqui. Isso aqui é o Banabuiú. Então essas águas aqui, ó. Xerabubim, tá vendo aqui? Fogareiro, São José, vem tudo aqui para dentro. Por isso que o açúcar está subindo. Beleza? Vamos voltar para nossas comparações. Vamos lá. Aqui nós vimos aqui, dia 14/4/2020, o mapa terminou assim, nós já vimos ele, dia 14/4/2021, nós também já vimos, é 16/4/2020, 16/4/2021 e 16/4/2022, isso aqui nós já tínhamos visto antes. Agora 16/4/2023, olha só, bem melhor do que os, aparentemente melhor do que os 3 últimos anos, o dia de hoje foi melhor do que os 3 últimos anos, beleza? Vamos seguir aqui nossa comparação, vamos lá. O acumulado do mês, Aventura. Em 2020, o mês de abril terminou assim, ó. Esse lilás agora é um acumulado de 400 milímetros. Onde tiver lilás que acumulou chuvas acima de 400 milímetros. Em abril de 2021, o mapa terminou assim, ó. Só aqui que deu acima de 400 milímetros, né? Olha, abril de 2022, acima de 400 milímetros também nessa região aqui e aqui para cima. Em abril de 2023, o acumulado está fraco, né? Nós não chegamos ainda acima de 300, nenhum aqui acima de 400 milímetros na região. Mas nós estamos ainda, aventureiro, no início de abril, né? Hoje é 16, início não, no mês de abril. Então vamos seguindo aqui. Agora, acumulado do ano, aventureiro. Agora o Orilize aqui é acima de 1.600 milímetros, olha só. Vendo aqui? Já deu melhor nessa região. 2021, olha só, 2022, aí foi bem forte, né? E o acumulado de 2023, eu acredito que 2023 passa todos esses anos, tá? Que ainda tem muita chuva para vir por aí ainda, aventureiro. Vamos continuando aqui, ó. Agora, no dia 17/4/2020, o mapa terminou assim, ó. 17/4/2021, aí foi fraco, mas choveu também. 17/4/2022, foi bom. E 17/4/2023? Aí só amanhã, né, aventureiro? Beleza? Show de bola. E tamo junto, aventureiro. Tom Aventuras, família sob rodas.